da putaria. Firmado pode 10, rola muita putaria. Tá firmado pode 10, rola muita putaria. Pode 10, rola muita putaria. Tá firmado, pode 10, rola muita putaria. Pode 10, rola muita putaria. Tá firmado, pode 10, rola muita putaria. Pode 10, rola muita putaria. Tá firmado, pode 10, rola muita putaria.